É um sonho realizado, muito trabalho desde o início do ano e agora uma recompensa de representar o meu país, o nosso país nesse sul-americano, que vai ser uma competição difícil. Vamos em busca do título e consequentemente, em busca da classificação para o Mundial. É uma emoção muito grande, né? Um sonho desde criancinha que a gente tem de estar representando o nosso país, a nossa seleção. A gente indo bem, a gente fazendo uma boa competição, classificando para o Mundial, pode abrir portas na nossa carreira individual, né? E voltar para o Flamengo com uma bagagem a mais, com uma experiência a mais. A gente que tem o objetivo de sempre estar na seleção, sempre estar jogando no nosso clube, como fomos campeões em janeiro pela Copa São Paulo. Janeiro é uma época boa para a gente, né, que temos ótimas lembranças. Então no Sul-Americano não será diferente, será em janeiro, então espero que ocorra tudo bem. E estando com eles também é muito bom, porque nos conhecemos, né? Tanto o Paquetá, o Sávio agora que subiu agora no final do ano. Mas a gente sempre se conhece, a gente jogou juntos há muito tempo, né? Na base nós estamos juntos. Então vai ser muito legal. Espero que a gente continue com a nossa cabeça boa, concentrado nos treinamentos, para que tudo ocorra bem lá no Sul-Americano, que a gente consiga essa vaga para o Mundial e ser campeão também.